são filhos do mercado do terrenal. Por isso, se não é o seu lixo, se não transforma o papel canal, seu lixo. Tu não transforma o pinga canal, seu lixo. Tu não transforma o pinga canal, seu lixo. Tu não transforma o pinga canal, seu lixo. What the fuck? What? Hey.